está aí me assistindo. Eu não sei por quais provas, frustrações você tem passado no dia de hoje. Qual a má notícia que te jogou no chão. Mas eu tenho uma palavra de Deus para você. Não pare. Continue lançando as suas redes. E o Senhor há de alegrar o teu coração. Não desista. Deus tem algo sobrenatural para fazer na sua vida. Simbora profetizar comigo então assim. Ele promete, ele cumpre, ele é especialista em